Okay, okay, okay. Boa! Boa pegar, bora o Gino, velho! Olha o jogo do Kakashi, viado! Ah, mano, o cara tem uma rasgada aqui. Em cima tem um mapazinho, tá ligado? Tipo um botãozinho de mapa. Eu vou ficar olhando. É o Sonic, viado. Como é que tá a câmera? É aqui, beleza. Segurança. Quem é que tá dando? Não sei, tô aqui que esse inimigo tá muito suspeito. Tá, é o Sonic. Ela tá dormindo, viado. Ok, ok, ok. Can we take it day to day to day?